Fala, senhores Morphs, aqui na área mais uma vez com Flight Simulator. Dessa vez vamos fazer um videozinho aqui, ó, da Fazenda Colibri até o aeroporto de Barra do Garças. Vou fazer um VFRzinho, aproveitar a região aqui que é inexplorada, quase nunca voei por aqui, para mostrar o C-152. Saiu aí há pouco tempo, 5 a 6 dias, saiu o novo C-152 do JP Logistics. É um mod, tem lá no Flight Sim Tool, posso deixar o link aí depois. É sensacional, um avião é muito bom. Bom, sem enrolação, vamos para o vídeo. Estamos aqui no solo, na fazenda, aqui em frente ao Pillbox. Vamos dar uma empurrada no avião para trás, para a gente poder ligar a aeronave aqui, manobrar e tal. Beleza. Para a aeronave aqui. Vamos para o acionamento. Lembrando. Aqui, ó, uma mostrada rápida aqui, ó, tem um padzinho, ó. E nesse pad você controla algumas coisas. Começa aqui a parte da instrumentação. Você pode ter ou não um piloto automático, até aqui, ó. Pode não ter. Quem tem o GTN 750, ele põe aqui, né? Substitui os rádios e tal, põe o GTN, eu não tenho. Você pode botar o DME aqui. Mudar o ADF para esse modernão, eu prefiro, achei maneiro esse velhinho aqui, ó. Botar o transponder mais novo, eu também achei maneiro ficar com o velhinho, né? Que o patrão só teve grana para botar o piloto automático, já isso aí já queimou, gastou o dinheiro todo. É, aqui, aí tem aqui a parte de manutenção. Na parte de manutenção você pode carregar a bateria, né? Tem a parte aqui do óleo. E o motor, é a primeira vez que eu vou voar, o motor tá 100%. Depois dois, três catrapos e forçar o motor ao máximo, aí vocês vão ver como é que isso aqui vai começar a mudar. As configurações. Salvo o estado, então, por exemplo, se eu finalizar aqui com o motor ligado a porra toda, quando ligado outra vez, entrar no avião, ele já vai vir do jeito que eu deixei. Então tem que fazer aí o desligamento conforme manda o manual, deixar ele pronto para parking, né? Para guardar. Tive aqui o realismo. Eu não gosto de mostrar o piloto, mas ficou o piloto aqui, copila aparecendo aqui do lado. A parte externa. Aí é aquela parte de covers do pitot e cover do motor, choques, né? Que são as travas das rodas e tal. É uma baboseira. Que a parte do payload. Eu tô levando aqui, ó. Vou olhar aqui, ó. Duas caixas ali, ó, levando carga. Levando ração. Pacote de ração. O peso aqui dos tripulantes. O meu peso aqui tá perfeito. Tá faltando uns 50 aqui, mas tudo bem. Aqui o combustível, o tanque está cheio. E aqui os dados de especificações da aeronave, de peso de decolagem, né, somando tudo que está dentro, mas o peso do combustível e tal, vai ser não ultrapassa os valores. Vamos guardar o pad aqui. A gente clica ali em cima, ele guarda o pad. Para pegar, é só clicar nele aqui de novo que ele aparece. Uma novidade aqui, eu posso abrir a janela. Aqui, ó. Pode abrir a janela, pode abrir a porta. Ó. Deixa eu abrir a porta aqui do piloto. Ó, vou abrir a porta. Essa mudança quebrou minha pintura, então tá. Só o que faz a pintura pra nossa VA vai tá vendo lá pra consertar. Vou voltar com a pintura bonitinha aqui da iFly. Bom, vamos fechar aqui. Beleza. Bom, vamos para o acionamento. Primeira coisa, vamos dar uma olhada aqui. A gente vai decolar da. Deixa eu atualizar aqui, ó.
Meteorologia. Vai decolar da 04. O vento tá vindo ali meio quase cruzado, né? Meio um pouquinho de lado aí, mas então decolar da 04. O vento tá tranquilo, tá quanto? Tá baixo o vento. O ajuste é 10011. Então vamos ajustar aqui. Então vamos lá. Vamos ligar aqui primeiro a aeronave. Deixa eu ver só uma coisa aqui. Eu vi um bip. Não deve ser aqui. Bom, vamos ligar a aeronave. Vamos ligar aqui. Aqui, ó, deixei o beacon ligado da outra vez, ó. Ficou ligada. Vou abrir ainda agora para testar. Ver se ele tava, né, funcionando, carregado, etc. Bom, vamos lá. Vamos ligar aqui, ó. Então, parte elétrica. Combustível, já tá aqui, já tava acionado, liberado o combustível. O piloto automático ele aciona quando liga a parte elétrica, né? O ajuste é 10011, então vou botar aqui 10011. Beleza, pega a nave ligada, manter ali nos milzinhos no RPM, vamos ligar o. Ligada, configurada aqui já para taxiar. Vamos taxiar. Mas a gente está no aeroporto privado aqui, que está na fazenda. Vamos taxiar aqui. Deixou. Apagou a tela. A gente vai decolar da 04 aqui, de acordo com o metá. Vou mostrar o mapa aqui. Beleza. Então bora. Soltar o freio. Essa janela está fechada. Fechada. Então estamos decolando da Fazenda Colibri e a gente vai para o aeroporto que é o aeroporto privado, né, da fazenda, e vamos lá para Barra do Garças. E a ideia é testar, ver como é que tá o nosso C152. A gente já tá aqui na pista. Só que a gente tem que ir até lá o final, né? Porque a gente vai decolar da 04, que é a 21, então ir até o final.
Ah, está bonita, que boa vista de fazenda, rapaz. Ó, asfaltada, grande, mano. Duvido que seja assim, porque esse aeroporto é default, né? Então. E o Barra do Garças lá é o aeroporto do. Vê uma simulação lá que tá no Gerdau pra. O link também vai ficar por aí, um canto aí pra vocês darem uma olhada lá. Vale a pena, é baratinho e é muito bem feito. Engraçado, aqui na pista tá 03, mas lá no metade tá 04. Tá 04, e agora eu olhei aqui no Next Atlas também tá 03. Bom, o desempate é 03. Bom, vamos lá. Vamos ligar aqui o pitot. A gente vai começar a correr, strobe. Então tá tudo ligado. Fazer aqui um, antes de decolar, o teste do magneto, aqui eu vou baixar, ó, caiu a potência, baixar o outro, ó. Beleza. Então, decolar. Speed Alive 55 Rotate. Opa. Tem que virar para a esquerda e seguir o rio. O avião tá muito pesado. Dá pra sentir. O DMS aqui tá capturando lá? Não. Será que tem lá? Que tem aqui no mapa. Nos dados do aeroporto também tem. Eu não tô tão longe, eu tô a uns 50 quilômetros. Ele não está capturando nem o DME, nem o ADF. Eita, aconteceu com as câmeras aqui. Vou botar no ADF. Tem um no 230 e no 330. É, parece que não está capturando. Preciso testar uma área que eu conheço. Que eu conheça. Para ver. Deixa eu resetar a câmera aqui que deu uma zoada na câmera. Dois e meio.
pegando umas rajadinhas de vento. Esse apito indicou que eu tô a 1000 dos 3,5, que foi que eu configurei ali no piloto automático, só para ele me dar o alerta. Tô voando manual, não liguei o piloto. Caramba, tá oscilando bastante o vento aqui, olha isso! Tava mais acostumado a ver com esses aviões pequenininho, não, rapaz? Aquele aeródromo ali embaixo é Aragarças. Aragarças. O nosso é um pouquinho mais à frente ali, depois da curva do rio. A gente vai fazer a curva ali, o rio faz a curva. Não sei se eu vou reto ou se eu acompanho, eu vou acompanhar a curva do rio. Aí o bichinho, ó. Vamos nivelar. Estamos já 3,5, vamos nivelar aqui a aeronave. Aí ele vai ganhar um pouco de velocidade. A gente vai pousar na 07. Já tá chegando, viu? Vou começar a descer aqui que a gente já tá chegando. Nove milhas. A gente tá 3,5, né? Não vou descer ainda não. O que eu vou fazer? Eu vou fazer o circuito completo. Vou pegar a perna contra o vento, fazer o giro de travessa. A perna de través, depois a perna do vento, depois base, depois final. Fazer um circuito completo para fazer um giro ali pelo aeródromo. O visual do aeródromo aí à frente, ó. Aqui, ó. Vamos ingressar no ponto médio aqui da perna contra o vento e vamos fazer o circuito. Descer mais uns até 2.200 aqui, 2.100. Esse aeródromo está 1.100 do solo, do nível do mar, né? Se não me engano é 1.100. Eu olhei na carta ali, eu devia olhar de novo, mas não. Coração Barra do Garças, Papatão Jet Kilo Lima, Charlie 152, ingressando na perna contra o vento, vai fazer o circuito completo para pouso na 07, Papatão Jet Kilo Lima. Girar perna de través, então, o aeródromo ali, ó. Cara, o vento tá nervoso, ou tá nervoso, ou alguma coisa nesse update, né? Teve update aí no ontem, hoje, sei lá, ontem. Continuar.
o visual externo aqui, aqui é bem bonito, hein? Ó. Perna do vento. Perna do vento é quando está voando a favor do vento, de acordo com o vento relativo na pista, né? Que o vento está favorecendo o pouso na 07, o vento está vindo de 110, se eu não me engano. Eu olhei e já esqueci. Mas eu sei que eu pousei na 07. Então vou continuar. Agora a gente vai esticar só um pouquinho. Quando a gente tiver vendo a cabeceira aqui no cantinho do ombro, a gente vai girar a base. Começar a desacelerar mais um pouco. A aeronave é muito lenta, muito divertida. Vou até ali a pontinha do rio. Girar a base ali. Para tirar a base. São Barra do Garças, Papatão Direct que Lima na curta final da 07. Direct que Lima. Até o final da pista, né? Pagou pelo aeroporto, né? Vamos usar ele todo, né? Olha, esse murinho ali, ó. Aqueles murinhos de concreto com arame. Ó.
Ah, o som desse motor, cara. E é isso, muito bem feito, né? É engraçado, eu não vi nem o ADF nem o DME funcionando. Preciso colocar essa aeronave numa área conhecida, tipo ali Campo de Marte ali, que dá para pegar o DED, né, o de Diadema, o ADF de Diadema, ou o Santos Dumont, que dá para pegar o paiol lá e testar. Eu vou pegar o rede também, né? Vou pegar o DME. Vou testar. Tô numa área que eu sei que funciona. Vou testar com uma aeronave, outra. Ver que funcionou. Aí testar com essa, porque deveria. Deveria. Só se não tá no simulador, né? Não tá na base de dados do simulador. Mas deveria funcionar. Aqui, ó. Olha só, Barra do Garça, Patrão Juliette Lima, repórter livrado 07. Juliette Lima. Bom. Ó. Aqui, ó. Dona Patroa aqui, ó. Da Genoveva. Vou fazer um voo com um duplo fone pro lugar aqui, botar a dona Genoveva comentando o voo, falando enquanto voa. Olha. Caramba, bonito, hein? A pintura da iFly vai ficar mais bonita ainda. Isso aqui, receber a pintura. A equipe de designer está trabalhando para montar lá o pintura. Montar o esquema para pintar a aeronave. Oh. Tá meio tarde, você vai fazer um outro voozinho lá no Campo de Marte de um dia aí, mas esse é um pouco mais demorado. Lá eu trago a que eu conheço, eu consigo testar também a aeronave. Uma subidinha aqui, ó, da no táxi, então tem um solucinho aqui na rampa. Oh. Tem ninguém, né? Vamos parar mais perto pro. Pra dona Genoveva andar pouco, né? Parking break. Então. Isso aí. Desligar aqui a aeronave.
Esse alicate, isso aqui, deve ser para os dois mesmo. Então tá aí. Aeronave devidamente desligada, né? E é isso, senhores. O seu vídeo vai ficar por aqui. Olha uma posição aqui pro thumb final. Ah, eu não tirei um thumb do meio. Sempre tiro um em voo. Não tirei. Vai passar a ser um desses aí. Então é isso, senhores. O vídeo vai ficar por aqui. Até a próxima. Valeu, fui. Bye.